Fala, rapaziada, Geração Gamer de volta, mais um vídeo do Paredão Gabi Garra. E eu já peço desculpas pela minha voz, eu tô gripado, tu tá ligado, mas os vídeos não param e essa série não pode ser parada jamais. E é por esse motivo que hoje temos a 26ª de um total de 34 rodadas do Campeonato Português. Vamos pegar o Famalicão. Na sequência, oitavas de final da Europa League. Depois do drama na fase de 16avos, a gente vai pegar a favorita, a Atalanta. E no meio do primeiro para o segundo jogo, temos o Tondela na 27ª. E aí sim, hoje saberemos se o Gabi Garra e o time do Sport estarão nas quartas de final. Galera sempre me pede pra mostrar como tá a escalação do Sporting, véi. E olha só, a gente tá com o brasileiro Arthur Gomes na esquerda, a gente tem o Pedro Gonçalves de centroavante e o Adrian Vitor mais pela direita. É um time que tem 4 meio-campistas e a gente não joga com lateral, né? É um trio de zagueiros. Bora lá então encarar o time do Famalicão, é jogo fora de casa, se tá amando, tá curtindo essa série, já chega de voadora no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e no Geração Gamer 2 e o Geração Gamer 3, um é de futebol mobile, o outro é um canal focado em FIFA. Olha, rapaziada, começamos aí no ataque, hein? Dá uma ligada nessa jogada que veio pela ponta esquerda com o Arthur Gomes. Ele manda pra área e essa placa de propaganda tampou a visão. Não deu pra ver nada. Terminando o primeiro tempo, se liga só que o time tá no ataque e o Gabi Garra se manda. Bola na área. Olha aí a testada, mano, no travessão. A gente tá doidinho pra fazer o nosso primeiro gol, pra passar até o Gabigol em artilharias por times europeus. E o Famalicão vem com bola na área, a defesa tira bem, mas a sobra tá com os caras, hein? 80 minutos, a gente teve chances, não fez o gol, e o Famalicão tá começando a se animar pra tentar algum ataque. Olha, de certa forma eles estão chegando, se liga nessa jogada ali, ó, o Gabi Garra protegeu na trave e a gente fez uma defesaça com a perna esquerda. Bola na área ali, o Garra defende, vai acabar o jogo, 0-0, né? Ah, mano, a gente desperdiçou 2 pontos. Estamos secando o Benfica aí, bom demais, né? Belenenses 2-0 pra cima deles. E a distância que era de 3 caiu pra 2 pontos. E olha só, rapaziada, oitavas de final, primeiro jogo dessa Europa League. É fora de casa contra a Atalanta. Mano, bora defender tudo, né, velho? Pra gente definir o nosso futuro jogando em casa. E a Atalanta já começa aí na frente. Pelo amor de Deus, não faça eu ficar mais sem voz do que eu tô, hein? Vamos, vamos tranquilo, sem perigo, sem dar chance pro adversário. A Atalanta no ataque, cruzamento! Gabi Garra! Dois jogadores do Sport mergulharam, a bola passou pra gente. Quase que deu BO ali, mano, tinha um atacante deles. Mais uma jogada, aí vem de tabela, tapa ali no Ederson, vai encarar, consegue o giro, tem dois pedindo, boa bola, volta com o pai. Vamos lá, Gabi Garra, domina de qualidade no peito ali, tem opção, tem sim senhor, toma ali bola na direita. E olha a Atalanta ali, cruzamento, Gabi Garra, saímos muito bem de soco, bola sobrando para Atalanta. Aí o Thomas, outro cruzamento, mano do céu. Como que pega um chumbo desse? Cara, bateu, mas bateu com raiva. Parece que ele tava, mano, achando. É o meu último chute da vida. Vou acertar ele. E ele acertou. Olha só, o Garra saiu bem de soco. Bola sobrou pra Atalanta. Aí é o que eu falo. Um minuto de bobeira da nossa defesa que joga com 3 zagueiros. Mas deixou camisa 20 sozinho. Segundo tempo iniciando, mas aí eu vou te falar, tá de caô, velho. Os estádios aqui de Portugal estão com telão, alguma coisa sempre tapando ali, ó. E só deu pra ver o finalzinho do chute do Trincão. Mas aí tem cobrança de escanteio, olha a bola! Bola lá dentro! O Sport empata, moleque! Bota uma câmera mais longa aí pra gente ver essa direção da bola. Olha aí, o camisa 16 testou sozinho também. E o goleiro não pega! Aí eu vou te falar, velho, não sei se vocês estão percebendo, mas olha aí no placar desse jogo, mano. Olha no placar, a gente empatou o jogo deu gol pra Atalanta, velho. A
mano do céu. Tá 2x0. Era pra tá 1x1, mas tá 2x0 pra Atalanta. Ah, vou te falar, velho. O que que eu vou dizer lá em casa? Mano, é revoltante isso. Já não bastava os gols ali com a bola atravessando a perna, a mão do Garra. Agora deu gol pra eles e tem mais uma chegada. Aí tem o Boga cruzando essa na mão do Garra. Velho, até agora eu não tô entendendo por que deu 2x0 pra Atalanta se a gente fez o gol. Mais um ataque da Atalanta. Cara, o juizão deu 3 de acréscimo. É o último lance. É a última jogada. Vamos lá, Sport, volta geral ali do meio campo pra ajudar. Os caras não estão voltando. Só tá ali o pessoal da defesa mesmo. E vai ter escanteio. Rapaz, mano, vem bola aí. Vem bola quente, hein? Tô ligado. Vai mandar ou vai bater curta? Tô esperando. Mandou curta. E mais uma, ó. De novo, cara, ninguém tá marcando o cara da sobra da Atalanta. O Boga domina. Jeremy Boga, ele gosta de chegar ali, mano, que facilidade. Fim de papo roubado. Agora olha, velho, tá ali, ó, mostrando um gol pra eles, um pra gente, mas o placar deu 2x0. Vamos encarar o time do Tondela e é tudo ou nada. Vamos vencer pra quem sabe assumir a liderança. E no próximo jogo tem a partida da volta da Europa League. Vamos pro ataque, hein? Olha o Pedro Gonçalves ali, cruzamento. Tirou a defesa, volta de novo. Mais um rebote, manda pra rede. Vamos lá, Sport. 1x0. Tondela tá tontinho, rapaziada. Tá nas cordas. Nosso time tá pressionando, o Sporting vem com tudo. Olha a sobra, bate, faz. Não faz, cara. Vai sobrando. Volta com o pai. O Gabi Garra pediu, já olhou, mandou aquela bomba. Passou tirando tinta da trave. E, caras, ficamos muito próximos de fazer o nosso primeiro gol no futebol europeu. Mais uma jogada ali, véi. Bora, bora, time. Bate dali, garoto. É o Arner, camisa número 8. Mete 2x0. Tondela tentou esboçar uma reação, tentou chegar um pouco mais no segundo tempo, mas acabou dando espaço. E ó, se liga, mano. Trincão na jogada. Tem tabela ali. Vai. Manda. Trincão. Não, pra fora. E vamos lá pro ataque, hein, véi. Vamos lá. Olha o Gabi Garra pedindo. Recebeu. Dominou. Tocou. É assistência, pai. Defesaça, mano. É isso, rapaziada. 2x0. Agora o Benfica perdeu sua partida. E a gente volta a assumir a liderança. Liderança essa que a gente só teve quando chegamos no Sporting. Cara, tamo no páreo. Tamo muito vivo pro primeiro título da carreira. E olha só, manos, os caras estão preparados aí pro jogo da volta. Estão até atravessando ali o muro, a mureta. Bora pra dentro. Espero que só bugue isso e que dessa vez não roubem gols nossos, porque a situação aqui tá praticamente impossível. Mas com o apoio da torcida, a gente pode sim buscar os 2 gols que a gente fez, inclusive, na última partida. Rapaziada, tá no drama, né? A gente não consegue finalizar. 39 minutos ali, ó. O time tá chegando, tá segurando lá no ataque, mas não resolve. E que se dane, tá 2x0 no agregado, tá muito difícil. Eita, o cara me errou o passe. Olha o Gabi Garra recuperando. Valeu a raça, perdeu de novo. Vamos parar a jogada. Caraca, vai de novo. Para aí, na bola, juizão. Ah, cara. Dá cartão amarelo aí pro Garra. Mas a gente pelo menos não deixou, né, tomar uma bola ali de contra-ataque. Agora dá, véi. Agora dá. Vai, manda. Manda pro Gabi Garra. Linha de fundo. Ah, meu pai sagrado. Que domínio ridículo a gente fez. Vamos lá, hein. 60 minutos. Capricha, time. Vamos no carinho. Sem afobar. Mete ela pro meio. Ah, não foi gol. Não foi. Ah, foi gol. Foi gol, velho. Ou será que o árbitro se redimiu daquele gol que ele deu contra, ao invés de dar pra gente, deu pra Atalanta? Olha a jogada. Mano, vamos ver replay. Pra mim, ficou em cima da linha. E o juizão marcou. Cara, olha que doideira, velho. Que doideira. Olha, mano. Será que entrou, velho? Será que foi total? Porque pra quem não tá ligado, tem que ser 100% da bola na rede. E ó, sei não, hein, se uma beiradinha dela ali tá tocando na linha imaginária da linha do meio do gol ali, né? A linha
rente às duas traves, mas eles deram gol. E vamos lá, velho, deixando nos comentários. Vocês acham que realmente foi gol ou que ainda na linha imaginária ainda tocava de leve na linha que cerca ali a rede? Agora a gente só precisa de um gol, velho. Já vamos mandar o time lá pra frente. Um golzinho a gente força a disputa de pênaltis. A prorrogação ainda, né? E olha o Gabigarra. Abrimos bem a jogada, a gente ainda não pode ir pra frente, né? Tem tempo, né? Dá pra esperar mais um pouquinho pra gente ir pro ataque. Vai lá, Sport. Capricha, mano. Capricha, mano. Capricha, Maxi, Dani. Vai lá, Garra. Vai lá, Garra. Na canhota, solta a pedrada. Bati na zaga, agora corre e rema pra trás. Já tem amarelo, não dá pra fazer falta, não. Sport recupera de novo a posse de bola. 78 minutos. Aí, cara, tabelinha. Vai, Trincão, toca pro lado, irmão. Ai, mano, ele foi muito fominha. Ah, sofreu falta, já bateu ela, inclusive. O Sport tá indo, olha aí, olha o Gabigarra aparecendo. Mandaram na área, passou, vai. Quase gol contra. Mano do céu, caraca, velho, essa bola não entra. Tem escanteio, a gente vai ficar ali de novo, próximo, né, da grande área. Vai que sobra uma bola. E cruzamento ali, tira a defesa, sobra com o Sport. O Gabigarra pede, agora garoto, vai garoto, limpou nada, tocou nada. Não, mano, o cara tomou, mas a gente recupera. Vamos lá, Garra, vai time, bola pro Gabigarra. Bate em cima da zaga de novo, velho. Bora voltar aí que o time da Atalanta tá tentando, né? Provavelmente vão arriscar o chute ali. Bola tocada, erraram de novo. Vai o Sport mais uma vez. Caramba. Rapaziada, eu não quero nem ver. Olha só a jogada. Aí o cruzamento. Subiu. Livre, leve, solto. E empatamos o que parecia impossível. Agregado 2x2 agora, forçando a prorroga. E olha eles já mexendo. Colocaram o Boga. Botaram o Boga no jogo. O Sport vai de novo, hein? Juizão vai dar mais um ataque. Perderam a bola. Vai, véi. Apita, juizão. Apita. Fim de jogo, pode apitar, cara. Vamos pra prorrogação e eu já tô sem voz, cara, na boa. Tem um Sport ali no ataque, já perderam a bola. Aí o Zapata vem pro contra-ataque. O Garra já tá bem postado. Mas fica ligado, time. Bora recuperar essa e ter mais uma bola. Isso, manda pro cara. Manda pro cara, vem geral pra frente. Aí o Garra já manda. É agora, acerta o passe. Vai dar bom, deu bom. Vamos Sport. Vai agora, na cara do gol. Capricha, bate pro gol. Ele não chutou, mano. Ele esperou o goleiro dar o bote e o zagueiro atrapalhar a jogada. Que chance desperdiçada. A Atalanta não conseguiu jogar até agora, velho. A gente tá muito superior a eles. Só que aí, futebol tem dessas. Os caras num chute de longe ali pode matar o jogo. Vamos lá, Sporting de novo. Gabigarra já pede. Vamos lá, na qualidade da canhota. Manda essa canhota lá pro nosso ponto esquerda. Ele briga. A sobra é da Atalanta. Tem lançamento. O Sporting tá na cara do gol. Dois marcaram. Ele limpa, ele toca. Bate no canto. Espalma o goleiro. Impressionante. Não tem acréscimo. Gabigarra aparece. Pediu essa. Recebe. Bate com a direita. Sai da frente. Bate de novo. Inacreditável, os dois chutes do Garra desviaram na defesa da Atalanta. A gente quase matou o jogo, quase entrou pra história com a camisa do Sporting. Mas vamos, é pros pênaltis. Sabemos que fomos eliminados na Taça de Portugal com o time cobrando 5 pênaltis, perdendo 4. O Garra defendeu 2 dos 4 que foram batidos nele. Agora vamos ver se o time capricha um pouquinho, né? O Garra vai tentar o máximo ajudar, mas o ataque ali, os batedores têm que colaborar e muito. Pedro Gonçalves é o primeiro. Vai, garoto. Vai, mano. Ele fez um dos gols, né? Se eu não me engano. E a... Bateu no canto, mas bateu fraco, mano. Recuou pro goleiro do time da Atalanta. Agora é ele, hein? Zapata experiente, Zapata contra o Garra. Vai, Gabigarra. Nossa, quase que no meio, mano. 1x0 pra Atalanta. Vamos lá com o Paulinho. Canhota dele, hein?
Capricha, moleque. Vai, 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 vai. Batir. Isso. Aquela cobrança pra dar moral, né? Deslocando o goleiro. E vem mais um. É o Boga, hein? O Boga entrou pra cobrar o pênalti. É o camisa 10. Vem Boga nela. Gabi Garra. Gabi Garra defende. Empatamos, rapaziada. Agora o artilheiraço. Vamos lá, Trincão. Eu não quero nem ver. Vai. Ai. Ah, não, mano. Ah, não, mano. O artilheiro perde. É contigo, Garra, contigo de novo. Vai, vai, mano. Vai, capricha, vai, Gabi Garra, vai. No meio do gol. 2-1 pra Atalanta. Faltam dois pênaltis. Na cobrança é o Nuno Santos. Tem que fazer de qualquer maneira. Vai, vai, vai. Mano, o que que acontece com o nosso time? É os piores batedores do mundo, velho. Perderam 4 dos 5 na Taça de Portugal. Estão perdendo 3 de 4 até agora na Europa League. Se fizer, acaba. Tamo com Gabi Garra. Vem Gabi Garra no meio de novo. Caraca, velho. A Atalanta nos elimina na disputa de pênaltis. E eu vou te falar, né? A gente merecia passar no último lance. O Garra teve dois chutes, ele bateu certinho. Só que tinha um zagueiro pra salvar. A maior injustiça de todas. Depois que era pra ser 1-1, né? O primeiro jogo. Mas aí deu aquele bug, 2-0 pra eles. A gente conseguiu reverter 2-2. Mas não adiantou em nada nos pênaltis. E olha a cara do Garra, mano. O cara realmente tá desapontadaço. Agora o foco é só na Liga Portuguesa buscar esse título. É a nossa última esperança. No próximo episódio, pode ser o último dessa temporada. Tamo junto e até lá. Curtam dos dois vídeos da tela, hein, rapaziada.